rapaziada, só de boa. Seja todo mundo bem-vindo a mais um videozão, minha rapaziada. Você já deve ter visto aí pelo título, pela thumb, que a gente tá testando o DB Killer aqui na 03. Tá daquele jeito, rapaziada. Faz muito tempo que a gente não usa DB Killer, tá? Eu até fiz um vídeo muito tempo atrás, quase quando a gente colocou o escape aqui nela. Foi até um vídeo que deu ruim, rapaziada. O DB Killer caiu. Eu fiz até agora, peguei um parafuso novo e tal, porque naquela queda lá ele sumiu tudo que tinha de parafuso para prender o DB Killer. Fiz uma gambiarrazinha aqui, mas parece que segurou agora. E a gente vai testar o som, rapaziada. Como agora faz muito tempo que a gente tava usando o Arashi, eu tô notando uma grande diferença, rapaziada. É bem diferente o som. Vou falar pra vocês, rapaziada, eu tô curtindo demais. Tipo assim, o Arashi, vocês sabem que é bem exageradão, rapaziada. É uma barulheira do caramba. Todo mundo sabe disso. Agora, esse aqui segurou muito, cara. Acho que na primeira vez que eu coloquei eu não notei tanta diferença, sabe? Porque não fazia tanto tempo que eu tava usando o escape Arashi. Mas agora, rapaziada, segura bem. Ainda é alto, ainda é alto. Dá pra ver que não é o escape original. Mas comparado com o ronco do Arashi, segura bastante, rapaziada. E ficou gostosinho o som. Na primeira vez que eu usei, eu achei que tinha ficado zoado, sabe? Tava acostumado com o roncão do Arashi. Tinha achado que tinha ficado meio estranho, sei lá. Mas agora eu tô curtindo, velho. Espero que não caia o DB Killer. Quem assistiu nosso primeiro vídeo testando sabe que deu ruim. Caiu, eu fui meter a mão, o bagulho quente. Ferrou tudo, tá ligado? E ainda dá uns pipocos, rapaziada. Mesmo com DB Killer, pipoquinho vem. Vem que vem o pipoco, rapaziada. Espero que a gente tenha conseguido encaixar bem o DB Killer. Se saltar aqui, lascou, rapaziada. Que vai estar fervendo até esfriar. Fica legalzinho, rapaziada. Eu curti, hein? Falar pra vocês. Acho que eu vou até ficar um tempinho com ele, hein? Não sei se no vídeo vai ficar maneiro, né? Porque no vídeo vocês sabem o que muda. Tá, pô, do nada um caminhãozão ali, ó. Vai desfilar aqui na Afonso Pena, rapaziada.
Bonitão, hein? Será que a bateria vai acabar? Eu sei que a bateria é moída, rapaziada. Olha o caminhãozão. Achei maneirinho, rapaziada, e segura muito o som, sim, viu? Ah, cara, e questão de será que leva enquadro? Ah, rapaziada, talvez leve, né? Mas segura muito, porque o Arashi é muito alto, rapaziada. O Arashi sem o DB Killer é muito alto, tá ligado? Eu agora tô tendo essa perspectiva aqui, hein? E ainda pipoca, hein? E aí, rapaziada, o que vocês acharam do ronquinho com o DB Killer? Achou que ficou mais baixo? Lógico, tem galera que vai falar, ah, eu prefiro sem. É, eu também. Mas é pra dar uma diferenciada e pra testar, né? Que também isso é pergunta de muita gente aqui do canal. Ah, abafa bem. E se usar o DB Killer da BO? Deve dar BO, rapaziada, porque dá pra ver que não é original. No original é bem mais silencioso, mais segura. Segura bem mais do que o aberto, né? O aberto aqui faz estrondo aqui. Já abriu, só que eu parei. Ai, já semáforo. Agora eu não sei se dá BO, hein? Imagina viajar, será que dá pra viajar com o DB Killer, rapaziada? Porque toda vez que for viajar, tirar o escape pra não dar BO é serviço, hein? E ele dá uns pipocos ainda, hein? Gostei, rapaziada. Fiquei meio quieto aí esses trechinhos aí pra vocês ouvirem melhor. Mas eu gostei. Antes eu tinha achado tipo bem estranhão, tá ligado? Tinha gravado um vídeo pra vocês e deixei por isso mesmo. Tipo, tirei já o DB Killer, né? Mas agora achei bacaninha. Achei ruim não. Óbvio, prefiro só o oco, né? Abertão, full. Mas esse aqui quebra um galho se você tentar diminuir o som, tá ligado? Pra andar mais de boa, ou enjoar do barulho, ele dá uma segurada. Olha o outro lá. Escape pipocando.
Semáforo aqui, rapaziada, tá cheio de câmera, ó. Vocês não vão enxergar. Mas eu estou com medo de ser canetado. Esses tempos escapei de uma. De uma não, já é mais de uma, né? Então agora a gente tá meio assim. A cidade cheia de câmeras. Tá pipocando e gritando, hein? Mas é isso, minha rapaziada. Só queria mostrar pra vocês aí, por desencargo de quem for comprar o escape, querer saber como é que fica. Fica mais ou menos assim. Talvez a câmera não consiga passar o som certinho como fica, né? A gente sabe que distorce, né, da câmera pra você tá pessoalmente ouvindo, né? Dá uma diferencinha. Mas por enquanto esse é o melhor que a gente pode trazer pra vocês aí. Cara, limpou o para-brisa dele, voou tudo em mim a água, velho. Lonjão, olha aqui. Vagabunda. E é isso aí, minha rapaziada. Vou ficando por aqui. Tamo junto, não esqueça do seu like. A sua inscrição também é muito importante aqui nesse canal. E é nóis, rapaziada. Fui!